Essas são imagens de Unaí, mais especificamente da Praça da Rua Aldeia, no bairro Cachoeira. 18 de setembro, a temperatura máxima na cidade pode chegar aos 33 graus nesta segunda-feira. Muito boa tarde, o Jornal da Cidade já está no ar. Desde já, eu desejo uma boa semana para você. Vamos de notícia, então. A Polícia Militar de São Gonçalo do Abaeté cumpriu hoje um mandado de busca e apreensão na residência de um jovem de 18 anos de idade, localizada na comunidade de Beira Rio, acusado por tráfico de drogas. A ação policial foi executada após denúncias prestadas por moradores do local. Olha aí a importância da denúncia, não é? Ainda que seja anônima. Os militares localizaram na casa de Vitor Gomes da Cunha, vulgo Vitinho, esse jovem aí da imagem, porções de substâncias semelhantes ao crack e à maconha. O rapaz já possui diversas passagens policiais por latrocínio, furto e roubo. Segundo a PM, ele já teria sido preso no início do ano e liberado no último dia 3 de agosto. Vitor foi encaminhado para a delegacia de polícia juntamente com as drogas apreendidas. Tão jovem e com um currículo criminal desses, né, pessoal? Agora vem para a Unaí de notícia local. A polícia prendeu um rapaz de 19 anos que confessou ter matado dois moradores de rua. Os crimes aconteceram debaixo da ponte do córrego Santa Rita. Em menos de 48 horas, ele cometeu os dois homicídios de forma cruel e violenta. Vamos ver com a Polícia Civil como que aconteceu a prisão desse rapaz. Recentemente, o jornalismo da TV Rio Preto noticiou o encontro de dois corpos embaixo da ponte do Ribeirão Santa Rita. A ponte fica na BR-251, rodovia de acesso Unaí a Brasília, local bastante movimentado por estar também no perímetro urbano de Unaí. Nós estamos aqui na ponte sobre o córrego Santa Rita. As primeiras informações apontavam que os corpos eram de andarilhos. E a partir daí começou a surgir alguns boatos nas redes sociais, baseados que se os corpos eram de andarilhos, nada seria feito. E os crimes não seriam apurados. Se fosse gente importante, a gente apurava e tal, já estariam presos. Negativo. A Polícia Civil de Minas Gerais nunca olhou quem é a vítima. Nosso trabalho, a nossa preocupação é com o ser humano, com a vida da pessoa. O delegado Dr. Marcos Tadeu foi enérgico quando ressaltou o profissionalismo e a eficiência dos policiais civis do 16º Departamento de Unaí no combate à criminalidade. Os nossos policiais continuaram as suas investigações e, num profissionalismo ímpar, de extrema dedicação, eles conseguiram apurar que o segundo homicídio era em decorrência do primeiro. Com excelente trabalho investigatório realizado no local dos fatos, nosso pessoal inclusive entrou dentro da água que tinha lá, dentro do leito do córrego, para poder constatar o que estava acontecendo, o que havia acontecido de fato. E descobrimos que os dois homicídios eram conexos. Os dois homicídios estavam interligados entre si. Dando continuidade às nossas investigações, em menos de uma semana, os nossos investigadores, dando uma resposta dentro da legalidade à nossa sociedade, conseguiu demonstrar que ambos os envolvidos, ambos os falecidos, haviam sido vítimas da mesma pessoa. Este é o assassino, Carlos Eduardo Castorino, vulgo Dudu. Carlos Eduardo tem 19 anos e, além de ser o autor desses dois crimes, ainda é acusado de tentativa de homicídio de uma terceira pessoa. Qual que é a dinâmica do crime? Pois bem, aquele local é um local utilizado por pessoas usuárias de entorpecentes, principalmente crack e cachaça, pinga. Eles estavam lá bebendo pinga, tomando a cachaça deles. O indiciado, o investigado, nos relatou que no dia ele havia feito uso de crack com cachaça, discutiu, começou uma discussão com um deles, que era o Tonho, pegou uma barra de ferro e agrediu esse sujeito, o Tonho primeiro com a barra de ferro, o Antônio com a barra de ferro. O Cícero, vendo aquilo, tentou evadir, ele perseguiu o Cícero e desferiu golpes na cabeça, na nuca do Cícero. Além desses dois ferimentos, nós constatamos também o emprego de uma faca, de um instrumento pérfuro cortante, em razão do quê? Das lesões que foram encontradas nos membros superiores de ambas as vítimas, são lesões essas consideradas lesões de defesa, ou seja, ambas as vítimas tentaram se defender das agressões do investigado aqui presente. Durante o trabalho investigativo, o autor confessou os crimes. Sim, ele confessa que matou ambos e alegando a questão de legítima defesa, o que não nos convenceu. Uma importante observação é quanto à barra de ferro, que foi a
arma usada no crime. A investigação está apontando ainda que o autor pode ter premeditado os crimes. A barra de ferro que ele utilizou é a grande incógnita, porque ela não foi encontrada naquele local especificamente. Como que aquela barra de ferro foi parar ali? Então nós estamos investigando se houve ou não a premeditação do crime. Se ficar demonstrado que houve a premeditação, a tese de legítima defesa também cairá por terra. Correto? Mas, de qualquer sorte, essa tese de legítima defesa, ela não nos convenceu. Parabéns à Polícia Civil de Unaí pela...